can't touch it. Bom, gente, rapidamente aqui eu selecionei um top 3 dos meus personagens de Império, tanto de Maria Marta quanto de Amanda. Eu acho que eu vou escolher o momento da Maria Marta, quando ela vai salvar o José Alfredo lá no meio do mato. Eu acho que ali foi um momento muito importante, porque ela saiu do pedestal, pegou um jatinho, foi pro meio do mato, passou pelo que precisasse passar para estar do lado do homem que ela queria do lado dela. Top 3 de novela Império é muito complicado. A ida da Maria Clara com o pai ao Monte Roraima, número 1. Aí eu vou falar das minhas cenas, claro, né? Mas não, poxa, um acidente incrível agora com a Beatriz, que assim, a produção toda. Ai, que difícil! Eu vou escolher 3 da Amanda também, mais 3. Vou escolher o momento que ela reencontra com José Pedro, que foi um momento muito forte, né? É um grande amor do passado, então acho que ali na chegada foi um reencontro que abalou realmente ambos os personagens. Número 2, a invasão de privacidade, que é uma coisa violenta e horrorosa em cima da vida do Cláudio Bulgari, né? Que eu acho que é a discussão, na minha opinião, mais relevante da novela. Vou escolher também a briga com Daniele, que foi sensacional. As imagens aéreas que a gente tem. E o casamento da Maria Clara, né? Ou o não casamento da Maria Clara. Eu não tenho como pontuar 3 momentos, não, mas tenho certeza que até o final vai ser uma novela inteira que vai ser incrível. E a última que eu vou escolher é uma cena de Léo Manda, né? Que foi a primeira transa de Leonardo e Amanda. Eu acho muito significativa essa cena, porque toda essa discussão que está sendo feita a respeito desse assunto e a maneira natural como esse personagem lida, que é maravilhosa.